aproveitar a oportunidade de trazer nessa noite uma palavra de exortação para a igreja, visto que o nosso Deus é tremendo e maravilhoso. E o versículo para nós meditar se encontra em Salmo 91 e o verso 7. Glória a Deus. Salmo 91, verso 7, os irmãos já sabem, que diz assim: mil cairão ao teu lado, 10 mil à tua direita, mas tu não serás atingido. E alguém vem me perguntar, como, irmão Elias, tu vai dizer de uma palavra de exortação com um versículo tão lindo, maravilhoso desse, onde Deus promete que nós não seremos atingidos. Irmãos, pela manhã estávamos passando a lição da escola bíblica, aonde o rei, ele encontrou o livro na casa do Senhor. O livro da lei estava perdido na casa do Senhor, e quando ele colocou no seu coração Josias de reformar a casa, de arrumar a casa do Senhor, o livro da lei estava perdido. E quando ele encontrou e leram para ele, o seu coração, ele se encheu de alegria em saber que Deus ainda tinha cuidado do seu povo, rasgou as suas vestes, dobrou o seu joelho e disse: o nosso Deus é grande, tremendo e poderoso, e o nosso Deus há de julgar todos aqueles que se distanciarem da sua presença. Com esse sentimento no coração, Josias encontrou de Deus um alívio, Josias encontrou de Deus uma bênção na sua vida. E nós queremos que também a igreja, como no princípio, quando aceitou a Jesus, lia a palavra de Deus, buscava na palavra de Deus, e nós estamos vendo que nesses últimos dias são poucos que tiram um tempo para ler a Bíblia Sagrada. E isso significa que o livro está perdido, não está mais no coração, não tem mais meditação. E quando alguém, ao ler um livro, não entende, é porque não tem, irmãos, um interesse. Porque o nosso Deus é tremendo, Ele revela o seu querer. Se você quiser entender a vontade de Deus, precisa ler a palavra de Deus para ser abençoado. E como dizer que essa palavra é uma palavra de exortação? Muitas pessoas estão padecendo, estão sofrendo, muitas pessoas estão sendo angustiadas pela opressão do maligno, porque não entendem a promessa de Deus. A promessa de Deus é para quem crê, e se nessa noite tu crê, tu não serás atingido. O salmista disse que aquele que habita no esconderijo do Altíssimo, aquele que está debaixo das potentes mãos de Deus, aquele que confia no Senhor, aquele que espera no Senhor, será abençoado. E quando nós continuamos a ler esse capítulo, ou esse salmo, porque muitos têm a Bíblia até aberta em casa nesse salmo, mas não tiram tempo para ler e meditar. E a meditação é clara. E eu me apego muito nos últimos versículos, irmão. Quando no versículo 10: nenhum mal te sucederá, nem praga alguma chegará à tua casa, porque aos seus anjos Deus dará ordem, e eles te guardarão, para te guardar no teu caminho. Existe um anjo do Senhor que acampa ao redor daqueles que amam o Senhor, daqueles que temem o Senhor. E esses anjos têm, eles têm autoridade de Deus para te guardar. Aleluia, supramanda lá basura bagandará. Precisamos crer mais na palavra. Nós éramos para ser o povo mais radiante, mais feliz da terra, como a palavra que foi já antecipada aqui. Aleluia. Se a nossa justiça, se a nossa alegria, se o nosso prazer não ser maior do que os fariseus e os publicanos, quem somos nós, igreja? Nós somos o povo escolhido do Senhor. Nosso nome está escrito no livro da vida. Naquele dia nós subiremos e para sempre estaremos com Ele. Por isso, tenha certeza, mal nenhum te sucederá. Você precisa crer. É pela tua fé,
É pela tua fé. Se você ficar cabisbaixo e dizer, eu acho que aquele mal vai me acontecer, eu acho que aquilo vai me acontecer. O próprio Jó, ele temia, quando ele sofreu daquela chaga terrível, ele disse, o que eu temia me aconteceu. Não tema, o Senhor está contigo. O Senhor está com as mãos estendidas sobre a tua vida. O Senhor vai te livrar de todo mal. O Senhor vai curar a tua enfermidade. O Senhor vai abrir a porta que está fechada. O Senhor vai te abençoar se tu crer nele. Em nome de Jesus, entrega essas palavras.